Eu quero que o colônia mambuleu.
Liberation and the final and economic liberation and liberation work Yandi. Youth revolution. Yandi, we grew. We grew. We grew. Global economic liberation me. What do I know? Congo H. What do I know? I can't know. Chumi machinani. We know where. The economy mapping. Eu não quero pensa em fuco mais de pinho. Pensa em fuconi. Pensa em fuconi. Minha mãe. Minha mãe. Eu quero pensa. O do animal, o louca que de tio. O do animal, o do animal, puxa. O do animal, smart agriculture. Minha. Ma pia bem matemini ti ultima vi ultima maloyo. Ominha bem. Ora rio. O que não me lungo de industrialization. O de only county ka county. Ti industries particular. One county, one product. One county, one e. Kabang patini, one e, one sub county, one product. One sub county. Nós somos county, working mundo, buy Kenya, build Kenya. Buy Kenya, buy Kenya, build Kenya. Where is your Kuma Oko? Yama Duroka. Winja. Tayitino, what you go? Yati, because I know Kairi to build teach budget. Oi, nursery, primary, secondary, tertiary, da universidade. Minha. O você tinha grei. Moro doctor, moro engineer, moro nurse, moro technician, moro mechanic, moro electrician. Moro plumber, moro carpenter, moro nurse. Aí o do teach, moro mocode. Minha, teach, ma teach. O que não teach é teacher. Casa de casa. Casa de casa. Teach, ma dilo, il baro, quer casa. Ma dilo, il baro. Eu não me lembro. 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 Eu não Tajiri. Tajiri, capitalist. Tajiri, manoma manegi factory, ikumakumako. Na manegi sama pato tuonku, jenu manu kabaila. Tajiri, na kabaila. Kabaila kaya tibiro kiyomaja, biashara madongo dongogi. Ma wholesale go and go. Manu wani mbwanyenye. Mbwanyenye. Vinyo. Bangano, 20 a mil ngoni de ordinary man, matiye kwa kichula msara, ndoko ni mkabuela, ndoko ni kabuela, uyewe, baki ya kanyo, 20 a maruma yuto ne, kiduwaro ne, nitiye guk, duwaro ne, limano mwano yuto ne, nitiye mkanyo,
Bali no kwani maskini. Unaona ngo? Maskini. Unaona ngo? Maskini. Bas. Bomano kuti kama ina ngo diuto. Ndani kwa ebo maskini ka. Unaona mfukara. Vinyo. Mfukara kana hoi hai. Kana hawindi.